E aí, gente do YouTube, tudo bem? Aqui estou com mais um motovlog desde Sevilha, Espanha, para ensinar, para mostrar para vocês aqui um lugar muito bonito. É um lugar muito bonito, é a maior estátua que tem em Sevilha, a mais alta, a mais grande, a mais pesada, é feita toda de bronze, chama El Huevo de Colón, chama aqui. O nome original é Nascimento do Novo Homem. É o nascimento do homem novo. Essa é a tradução. Mas a gente chama daqui de ovo de Colombo, porque é a estátua de Colombo. Ela está dentro de um ovo. Tudo é de bronze, é tudo de bronze. A estátua que está dentro do ovo de Colombo tem 32 metros de altura, e a estátua inteira, com o ovo incluído, tem 45 metros de altura. Essa estátua foi um presente da prefeitura de Moscou, na Rússia. Eles fizeram esse presente para Sevilha no ano de 1995, mandaram essa estátua para cá em barco, tudo desmontado. Foi montada aqui, montaram num lugar onde eu penso, é uma opinião minha, que está muito escondida, está num parque muito bonito, um parque muito grande, mas está muito escondido. Demais, está escondido demais. Eu acho que essa estátua tinha que estar mais no centro de Sevilha, mas é muito bonita. Tem o Colón, tem as caravelas dentro, né? Os barcos, tem um mapa, é tudo de bronze, como eu já falei, 45 metros de altura. E veio para a Espanha de presente no ano 1995, mas no ano 2000 teve que ser reformada, porque muita gente roubou e quebrou as placas de bronze que ela é feita, e roubaram muitas placas. Então no ano 2000 ela foi reformada, puseram as placas que tinham roubado. Todo lugar do mundo passa isso, né? Acontece isso. Eu acho que é legal poder levar para o pessoal da América, do Brasil, do México, de todos os países onde não conhecem a Espanha, não tem nem notícias da Espanha. Pelo menos através do meu motovlog, eu posso levar vocês para passear em muitos lugares daqui de Sevilha, né? E de Andalucía, que é a comunidade onde eu vivo, chama Andalucía. E tem coisa muito bonita para mostrar para vocês, tá? Assim que eu espero que vocês gostem, vocês se inscrevam no canal e vocês continuem vendo os vídeos que eu estou fazendo para vocês, tá? Para os meus grandes amigos do Brasil, para os grandes amigos que eu tenho nos Estados Unidos, no México, Argentina, Guatemala, todo esse pessoal que vê os meus vídeos, tá? Esse motovlog. Um abraço para vocês, gente!